Olha aí, André, a situação da quadra, da arquibancada. A obra mal feita. Tá vendo? Deu uma chuvada, ó. Caiu a arquibancada. Não aguentou não. Tudo se rachando. Se rachando todinha. Aqui na cidade de Sorriso 2. Toda fodida. Caiu tudo aqui agora. Isso é obra mal feita. Obra mal feita. O que acontece é isso. Olha aí, ó, toda cheia de rachadura. Essa é a obra mal feita. Olha aí, ó, obra mal feita. Tudo lachando. Olha aí.